Antes de ir, eu quero explicar uma coisa. Pois não? Não aconteceu da forma como você ouviu. Não foi numa emboscada. Jamais pensei que tivesse sido assim. Mas você o matou. Não tive outra escolha senão atirar naquele homem. Eu devia ter imaginado que estava mentindo para tornar as coisas mais leves. Pobre Ed, acho que não era do tipo que morreria de uma forma boa. Me arrependo por tê-lo odiado tanto. Acho que não pude evitar de ter sido fraca e egoísta. Acho que não teve outra escolha. Eu sei disso. E isso muda o que você sente por mim? Você sabe que não podemos controlar o que sentimos. Eu nunca vou poder mudar o que sinto por você. Mas... e quanto a ele? É. Há determinadas coisas que não... Vai ser um bom homem. Tem os ombros largos e a cabeça erguida. Uma noite dessas, quando você dormia, ele foi até a minha cama e me abraçou muito forte. Senti uma coisa engraçada, como se ele confiasse em mim. Preferia não ter que fazer isso. Você vai contar para ele? Se não contar, outro vai contar. E ele vai ficar com a mente cheia de mentiras.